Mulher de 60 anos aparenta ter 26 usando este creme. Para começar nossa dica de hoje, iremos precisar de uma casca de banana, na qual vamos cortar em pequenos pedaços. Esta mistura anti-envelhecimento é melhor que o Botox. Esse truque usa apenas ingredientes naturais, é muito fácil. Assim que cortar, vamos levar para uma panela. Em seguida, vamos adicionar 3 colheres de sopa de arroz. E também vamos acrescentar água até que cubra nossos ingredientes. Vamos tampar nossa panela e deixaremos cozinhando um pouco. Quando nossos ingredientes estiverem nesse ponto, vamos levar eles para um processador. Este também é o segredo para acabar com a pele manchada e também com as rugas. Meus pais usam esta receita e as rugas diminuíram bastante. Vou colocar mais um pouco de água e vou processar esses ingredientes. Só devemos bater bem até se tornar uma massa. Uma das principais vantagens em preparar esta dica é na economia por utilizar as cascas de banana como principal ingrediente. Quando estiver nesse ponto, vamos peneirar nossa mistura em outro recipiente. E antes que eu me esqueça, me conta de qual cidade você nos assiste para eu te mandar um grande abraço. O abraço de hoje vai para Isabelle Ferreira, de Campinas. Eu fico feliz que você esteja gostando das nossas dicas. Apenas esta quantidade que preparamos pode ser utilizada por até 3 vezes, apenas devemos reservar bem. Para finalizar, vamos adicionar uma colher de sopa de amido de milho e vamos misturar uma última vez. Esta mistura também pode ser armazenada na geladeira, pronta para utilizar todas as noites. O amido de milho é totalmente indicado para pessoas com pele oleosa, hidratando profundamente a pele. Após misturar, nosso truque já vai estar pronto. Apenas devemos transferir nossa dica para um recipiente para facilitar na aplicação. Tenho certeza que irá me agradecer por esta dica de hoje e logo terá ótimos resultados. Para o uso, devemos aplicar esta mistura diretamente na pele afetada. Aposto que nunca tenha utilizado uma mistura que pode ser feita em casa e utilizando como principal ingrediente a casca de banana, que as pessoas nem imaginam a quantidade de utilidades que ela pode conter. Apenas nesses simples passos em pouco tempo você terá sua pele nova. Sua pele irá agradecer muito por utilizar essa técnica. Por fim, apenas devemos deixar nosso creme atuar por 30 minutos. Passado o tempo da aplicação, basta limpar em água corrente ou até mesmo usando um lenço umedecido. Agradeço que tenha assistido esta dica até aqui. Eu te vejo no próximo vídeo, tchau!